Outra dúvida. Qual a sua opinião? É a chance de uma empresa grande como Itaú, Ambev quebrar. Pô, é para isso que a gente diversifica, Rodrigo. Entendeu? Não tem como a gente saber o que vai acontecer, né, no futuro. Por isso que a gente diversifica. Se a gente soubesse que só o Itaú vai ser o maior banco do Brasil daqui a 20 anos, a gente só investe em Itaú, pô. Né? Só que como a gente não tem essa capacidade para ver o futuro, a gente compra Itaú, depois a gente compra também outras empresas, Ambev, sei lá, outras aí de outros setores, né? Porque a gente não sabe qual a empresa que vai render mais a longo prazo. E aí, a única forma da gente se proteger contra a previsão de futuro não é tentando prever o futuro, né? A única forma da gente se proteger é diversificando, né? Porque se a gente soubesse que ia render mais, a gente só investia nela hoje. Mas como não temos essa capacidade, e essa é a graça do jogo, né? Senão não ia ter graça, a gente tem que diversificar. Então, é a única forma da gente se proteger. Se vai quebrar ou não, né? Se um dia Itaú quebrar e você tem 10 empresas, você continua com 9, né? Acabou. Você não morre nem nada por causa disso, entendeu?